emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Com vocês, pra vocês, Fanfarra Maria Isabel de Belo Góis, Famigue, em julgamento! We'll be right back.
Já estamos ao vivo para o Brasil e o mundo através do canal Banda Show. Léo, Kezia Santana está pedindo para você mostrar os jurados, Léo. Kezia Santana está pedindo para você mostrar os jurados aí. Olha só, eu estou aqui. Já estamos bombando com 263 pessoas ao vivo.